todos reunidos no mesmo lugar. De repente um vento forte começa a soprar, pra cumprir a profecia desse lá do céu. O Espírito, a promessa do Emmanuel. Quem me dera ver a cena quando ele desceu, e com línguas repartidas toda a casa encheu. Em outras línguas todos começaram a falar, como eu queria estar presente naquele lugar. Eu não pude estar lá, mas já posso sentir. O Espírito de Deus está presente aqui. Já vejo línguas repartidas sobre o altar, como em Pentecostes está enchendo esse lugar. Pois a promessa é pra todo aquele que crê. Abre os olhos pela fé, comece a receber. Não perca tempo, irmão, comece a glorificar. Pois a unção de Deus está descendo sobre si. Manda embora as incertezas. Vem com tua chuva inundar este lugar. Derrama aqui a tua glória, faz a igreja transbordar. Manda sobre nós agora o teu avivamento. Faz o teu milagre acontecer neste momento. Vem com teu poder e manda embora todo mal. Como fizeste em Pentecostes, faz agora. Offer!